Hola amigos, bienvenido a Mavi Thor's canal. Il suo marvelazo aquilid. Chama, Cleide, chama! Chama! Abre a porta! Quem é? Quem tá aqui? Agora é a hora do café, pra tomar café. E é a hora do café bem quentinho. E pra quem não podia beber um café, tinha que beber um pequenino. Tá uma caneca grande. Obrigada por assistir-se em Sriva Mavi Thoughts.